tua palavra diz, clama a mim, responder-te-ei e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Então, Pai, opera! Vem aí as 72 horas de consagração aos pés de Cristo. 25, 26 e 27 de setembro. Onde está o Senhor Deus de Elias? Onde está o Deus de Abraão, Isaque e Jacó? Com o tema: desamarrando os nós do inimigo. E o defunto saiu, tendo as mãos e os pés ligados com faixas, e o seu rosto envolto no lenço. Disse-lhe Jesus: desligai-o e deixai-o ir. Participe desta batalha, desamarrando os solteiros, desamarrando as pragas da família, desamarrando a felicidade, desamarrando o ventre materno, desamarrando o sucesso. É isso mesmo que ouviu, desamarrando os nós do inimigo. Das 18 horas às 21 horas, na Assembleia de Deus Pentecostal, Ministério do Maculuço, Igreja Matriz, Rua A11, por trás do Mundo Verde. Você, meu convidado, não perca.